Olá gente, bem-vindos ao canal. Esse vídeo de hoje terá um teor um pouco diferente dos outros vídeos dos quais eu trabalho aqui. Na verdade, esse vídeo será foi um pedido dos meus alunos de uma das escolas ao qual eu trabalho. E eles me pediram para poder fazer: ô professor, faça um vídeo lá, fale sobre nós. E eles são assim especiais, sabe? Porque quando o professor ele trabalha assim de uma forma dedicada, de uma forma bacana, ele consegue desenvolver um bom trabalho. E quando ele trabalha dessa forma, né, ele consegue marcar alunos de uma forma bacana, sabe? Você com suas palavras, com suas dicas, com seus ensinamentos, você consegue ficar, entendeu? Vivo na memória de muitos alunos seus. Sabe, é muito bom quando você vê ex-alunos seus de 5, 6 anos atrás, que de vez ou outra ele te encontra pela rua e fala, né? Ei, professor! Oi, professor! Lembrei daquele dia lá, daquela aula, naquele dia que você disse isso, assim. Aí a gente fica assim, poxa, o cara ainda lembra disso. Mas é isso, é quando você trabalha de uma forma bacana, de uma forma honesta, ok? Então, a gente tenta fazer isso. Claro que nós temos as nossas limitações. Não quer dizer que, por sermos professores, nós sabemos de tudo. Não é isso, nós estamos em constante aprendizado. E a gente encontra alguns alunos que realmente eles fazem a gente repensar sobre algumas coisas, né? E isso é muito bom, cara. A gente é vivendo e aprendendo constantemente. Então, eu tive alguns alunos esse ano de uma escola onde eu estive lá pela primeira vez, a escola Reino do Saber, em uma cidade aqui perto da minha, onde eu moro, né? E eu dei aula lá do sexto ano, fundamental, né? Maior, ao terceiro ano do ensino médio, trabalhando com história e com arte. E eu encontrei alguns alunos assim fantásticos, né? E aí eu vou dar um salve aqui para alguns deles. É claro que o meu carinho é para com todos, mas teve alguns que vieram e falaram comigo. Então eu vou citar o nome de alguns aqui, ok? Tem aqui do sexto ano, ó, a Eduardo Henrique, tem a Diana e tem a Alana, que foram alunos assim que se destacaram muito assim lá no sexto ano em história, né, que é a matéria que eu trabalho lá com eles. No sétimo ano tem o Samuel, a Emily, muito fofa, a Giovana, tem o Gilson também, dentre outros lá também. São vários alunos. Se eu for citar nome por nome aqui, não é hoje. Do oitavo ano tem o Vitor, tem o Luan, Maria Rita, muito inteligente, Isabel, meu Deus, são alunas fantásticas nas matérias onde eu trabalhei, se destacaram assim de forma bacana. No nono ano, nós temos a outra Emily, né? Tem o Vinícius também, tem as duas Saras, tem duas Saras lá no nono ano que são fantásticas também, uma turma grande, mas uma turma fantástica para se trabalhar lá. Fantástico, fantástico. E tem, é claro, a garota nota 10, que não podia faltar, né? A Luna, que, meu Deus, todas as provas que eu fiz lá, só tirava 10 em filosofia. Então, ela tem um potencial, assim, muito grande, tem um futuro. Eu já disse para ela isso, inclusive, que você tem um futuro muito grande. Porque nós que somos professores, a gente conhece os alunos que, sabe, que tem aquele feeling já, que tem aquele jeito já para coisa. Então, ela tem um futuro muito grande, assim como os outros também. No primeiro ano do ensino médio, tem o Pedro, né? Não pude esquecer do Pedro, o cara que marcou muito aí no ano aí, né? Dentre outros também, você tem lá o Leonardo, o Monteles, tem o terceiro, que o terceiro é um cara muito, muito inteligente também, né? Também esportista, né? Jogador de futebol muito top. No segundo ano,
nós temos lá a Lorena, a Mariana, o Adrian e o Renato. Cara, os quatro assim são fantásticos assim. A gente teve, né, assim, durante todo o ano um relacionamento muito bacana entre professor e aluno, sabe? Sabe quando você se apega ao aluno de uma forma que pode ser, né, que pode acontecer dentro da sala de aula? Então é isso, cara. São pessoas assim que a gente se torna também amigos. Então é isso. E no terceiro ano, né, você tem ali, praticamente todos ali vão deixar saudades. Você tem lá o Alexandre, você tem o Vinícius, a Kelly, a Laile, ou seja, todos são fantásticos. Então eu queria, né, aqui deixar esse meu salve aqui para todos os alunos da Escola Reino do Saber, que vocês têm um futuro fantástico. Eu tenho certeza disso, porque, como eu falei, o professor ele conhece os alunos que terão um futuro brilhante, caso eles não saiam dessa trilha, né, desse caminho ao qual ele hoje está trilhando. Ok, gente? Então, o nosso trabalho é esse, é ensinar, mas é também deixar a nossa marca na vida dos alunos de forma positiva. Então é isso que a gente tenta fazer. É claro, trabalhando com honestidade. Ok, gente? Então, esse era o vídeo de hoje. Deixa o seu like, deixa o seu joinha. Como que deve ser o professor em sala de aula? Para você, como é que deve ser o professor? Qual é a sua missão? Então, deixa o seu comentário aí e que Deus abençoe a todos.